Olha só, gente, equipes estão mobilizadas para um caminhão de grande porte conseguir passar nas BR-470 e 101. E isso, claro, deve impactar o tráfego entre hoje e amanhã nas duas rodovias, tá certo? O Moisés Stucker vai trazer os detalhes ao vivo para a gente. Bom dia, Moisés. Oi, Lucas. Bom dia para você. Bom dia a todos que nos acompanham nesta sexta-feira. Olha, Camila deve estar aí no estúdio ainda. Eu confesso que eu fui pego de surpresa, tá? Sabe por quê? Eu não acompanhei, não consegui acompanhar a previsão do tempo dela ontem. E tá frio aqui na região do Vale Itajaí, tá friozinho. Cerca de 14, 15 graus, aquele tempo carrancudo. Viu como é importante acompanhar a Camila Levinha aí, trazendo todos os destaques da previsão do tempo. Se eu tivesse assistido, não teria sido pego de surpresa. A gente está bem aqui na BR-470, deixa eu mostrar as imagens aqui ao vivo para vocês. E que bom que a gente está aqui nesse local, viu, Lucas e Marta? Estamos bem em frente ao posto da PRF, aqui na cidade de Blumenau, no bairro Salto do Norte. E o pessoal que está de plantão, os policiais de plantão, acabaram de encostar a viatura aqui do lado para atualizar essa informação que eu passo para vocês agora, tá? Porque a Arteries Litoral Sul tinha informado que hoje haveria então essa passagem do veículo com carga excedente que impactaria o trânsito nas BRs 470 em Blumenau e também provavelmente na BR-101 em Itajaí, no litoral norte catarinense. Porém, foi transferido para amanhã esse acompanhamento desse comboio devido às condições climáticas. Isso é informação quentinha, fresquinha, da Polícia Rodoviária Federal aqui. Só para a gente falar dessa carga, a composição vai sair de Blumenau com destino ao Porto de Itajaí. Percurso aí previsto para acontecer entre 10 e 15 horas de trajeto devido ao tamanho desse transporte, né? Não sendo possível prever justamente esse horário que a carga vai passar pela BR-101. Então, para avisar toda a segurança dos usuários e também das equipes envolvidas, a concessionária pede atenção dos motoristas que forem circular pelo trecho, pois a velocidade desse comboio é de 30 km por hora. Um veículo gigante, né? Tem cerca de 87 metros de comprimento e 5 metros e 60 cm de largura, um total de 41 eixos, um peso aí de 449 toneladas. É um baita de um caminhão que vai ter que ser escoltado aí com equipamentos gigantes que saem aqui de Blumenau e vão então em direção ao porto da cidade de Itajaí. Então essa informação quentinha da Polícia Rodoviária Federal, esse comboio, né, esse acompanhamento foi transferido para sábado, para amanhã. Então quem trafega aqui pela 470 e pela 101 tem que ficar bastante atento porque o trânsito vai estar comprometido para o transporte desse caminhão gigante.